Ai, ai, meu Deus! Ai, meu Deus do céu, cara! Que porra foi essa, meu irmão? Eita carreira do cara! Meu irmão, por que o pessoal não tem amor à bicicleta numa hora dessa, hein? Deixar aqui no cantinho aqui, pra ele vir buscar. E vamos embora, Américo, vamos embora. Nem bala pega esses dois. Vem dois. Não é? Chega bem empolgado conversando. Vou ficar mais empolgado agora. Ai, cara, por favor, cara, não faz isso não, cara. Por favor, cara. Carreira do cão, meu irmão. Me ajuda! Carreira do cão, meu irmão! Ixi Maria! Ei, Américo! Como é que avisa que é pegadinha desse jeito? Carreira do cara! Ei, meu irmão, quero dizer o cara que é pegadinha. O cara deixou até a chinela ali, ó. Chinela, mochila, porra toda. Oxi! Irmão, vou fazer o seguinte, eu vou deixar aqui, ó. Vou deixar as mochilas dele aqui. A gente deixa aqui, ó. E com certeza ele vai me buscar, velho. Eu espero ele, não vou não, já tá muito tarde. Vamos embora, meu irmão, o cara voou mesmo, hein, doido. Mas essa rua tá muito parada, velho. Não tem ninguém não, hein. Eita, vamos. Espera aí. Por favor, cara, faz isso comigo não, cara. Por favor, cara, tu é doido. Dá um foco na sandália. Meu irmão, vamos abrir uma loja de sandália só por causa dessa pegadinha, né?